Sejam bem-vindos. Meu nome é Luciano, sou corretor de imóveis. Nesse vídeo vou apresentar para vocês essa belíssima cobertura em Florianópolis, no bairro Abraão. São quase 200 metros de área privativa em uma ampla cobertura duplex com uma excelente área de lazer. Com piscina, salão de festas com churrasqueira, jardim externo e o melhor, você ainda pode desfrutar de tudo isso com uma belíssima vista para o mar. Região acessível com comércio desenvolvido. Temos como vizinho o bairro de Coqueiros, que tem uma das melhores rotas gastronômicas da cidade. Para conhecer melhor esse imóvel, basta agendarmos uma visita. Será um grande prazer mostrar esse imóvel para você. Se tiverem gostado, deixem seu like, se inscrevam em nosso canal e não esqueçam de ativar o sininho das notificações para ficarem por dentro de todas as nossas novidades. Muito obrigado e até a próxima, pessoal!